confronto. Isto é do Satã. Vamos, vamos, vamos. Tirem essa coisa da minha vista. Corcunda de Notre Dame, o filme. Versão brasileira Del Arte, Rio de Janeiro. Dia do Festival dos Tolos. Volte aqui, seu ladrão! Pegue aquele ladrão! Cuidado! Santuário! Ali! Pode entrar. Obrigado, padre. Pare! Saia da frente. Vamos prendê-lo. É um ladrão. A casa de Deus é o santuário para todos. O poder da sua lei para nesta porta. Ele vai ter que sair um dia. A corte de Espanha mandou um homem atravessar o oceano para descobrir um novo mundo. Enquanto o nosso rei... O nosso rei quer que acreditemos que não há um mundo além dos muros desta cidade. Eles tributam nosso peixe, nossa carne, nosso sal. Mas há escassez de comida nas mesas do Palácio Real? Ela já vai começar. O que é que houve? Eu vou responder as perguntas que eles não deixam vocês fazerem. Por que não há livros em Paris, exceto os das nossas igrejas? Ele é bom. Eu vou dizer a vocês. Um populista? Porque a igreja pior. E o é um Estado idealista. Concordam em um ponto. Ele é meu. Que vocês não devem ter ideias próprias. Cidadãos de Paris, conhecimento é poder. Não devemos ficar sentados sem fazer nada. Temos que levantar. Levantar e... E sentar! Eles vão levantá-lo o bastante na forca. Por manterem o povo ignorante. Ah, temos aqui um especialista em ignorância, hein? Cale-se, seu tolo. Estou dando a verdade a essas pessoas. Os cidadãos de Paris não precisam da verdade. Precisamos de dança. Precisamos de música. Lá Esmeralda! Precisamos de Lá Esmeralda! Lá Esmeralda! Não, esperem! Esperem! Os pobres querem que nós... Eu nunca vi tal beleza. Para uma cigana? Oh,
Qual é o nome dela? Esmeralda. Esmeralda. Companheiros ciganos, chegou a hora, o momento é este de escolhermos o nosso rei! O rei dos tolos! Então, não esqueçam, é o rosto mais feio que leva a coroa, está bem? Então, homens, mulheres, aproximem-se, aproximem-se! Se o seu rosto é horrível, grotesco ou apenas envelhecido, venham cá! Se o seu rosto é revoltante, repulsivo, vamos vê-lo! Se o seu rosto parece o traseiro de um burro, então vamos ver dele! Homens, mulheres, o rosto mais feio será este aqui? O que acha? Gostou do rosto da mãe? Como eles podem olhar? Eu acho feio muito atraente. Para alguns poucos, talvez. Não para mim. É uma questão de gosto. Meu Deus. Você aí, homem! Venha cá! Você não quer ser famoso? Claro que quer, não é? Tragam ele, tragam! Isso! Vamos, você consegue um pé de cada vez, está bem? Cidadãos, o concurso acabou! Aqui está o seu rei, seus tolos! Vejam! É o Quasimodo! O Corcunda! O Corcunda de Notre Dame! Ele é o rei! Ah,
Quasimodo, você está sempre lá em cima na Torre do Sino. Nós sabíamos que ele era feio, mas não sabíamos que era tão feio. Meu amigo, você ganhou o concurso, você entende? Queremos que você seja o rei dos tolos. Vamos lá, o que você me diz? O que é que houve? Você não fala. Ele é surdo! Os sinos o deixaram surdo! Surdo mudo! Então devia ser o rei da França. É isso! Onde é que você vai? Esmeralda, a coroa! O que é isso, Esmeralda? Não há um só homem em Paris que não aceitasse uma sentença de morte entregue por suas mãos. Vai lá. Quasimodo! Nós o proclamamos o rei dos tolos! Salve o Quasimodo! Majestade. Ah, ministro Boucher, venha. Vai perder o rei dos tolos. Meu povo! Que o Monsenhor Frollo mandou a guarda real procurar livros em toda parte. Que perigo pode haver em livros? Aproveite o festival. Dom Frollo está velho, firme em seus costumes. Ele não se aventura nem nos degraus da catedral há uma década. Esmeralda! Dance pra ele!
pode levar o nosso rei embora. Mas levou. Quasimodo. Eles humilharam você. Você não tem orgulho? Ah, Quasimodo, será que você não entende? Você foi tocado por Deus. Ele o escolheu para ir diretamente para o céu. É. E ele o trouxe para a nossa escadaria muitos anos para protegê-lo das crueldades do homem e das tentações das mulheres. Venha. Aventure-se de novo no mundo lá fora e o fará sem a proteção de Deus e minha. Não é o bastante. É, queremos mais. Vamos, Charlie. Temos que ir para casa. Pegue esses infelizes! Não há o que temer. Você não fez nada errado. Fique calmo. Prendam essa aberração. Espere, guarda. Nada. Ele estava tentando ajudar. Eu disse para prendê-lo. Eu não fiz nada. Sai da frente, eu não fiz nada. Eu não fiz nada. Onde está Quasimodo? Eu não sei, meu senhor. Encontre-o. Onde eu estou?
No inferno? Você está onde nenhum homem da lei jamais esteve. Onde a guarda do rei que se aventurou sumiu em pedacinhos. Você está no Pátio dos Milagres. Onde os ciganos, os padres sem batina e os proscritos de cada nação são pedintes de dia e homens à noite. Um vasto camarim, onde todo o elenco da comédia permanente representada nas ruas de Paris com roubo, prostituição e assassinato se veste e tira seus figurinos. E você é o diretor dessa profana companhia de teatro, eu suponho. Eu sou o rei. Rei dos ladrões. Não, não, não. Aqui eu sou o rei. Monarca! Papa! Deus! E você não é daqui. Isso mesmo! Não, não, eu sou o homem que tentou esclarecer os nobres cidadãos de Paris para o seu apuro de hoje de manhã na grande praça. Oh, é. Você quer nos ajudar, hein? Falar em nossa defesa. O que sabe sobre nós? Você é pior do que os nobres. Você é um intelectual. Eles nos tratam como gado. Você nos transforma em causas. Nenhum de vocês põe pão na mesa. Você entrou no reino dos oprimidos. Sem ter sido oprimido. A lei que Paris aplica a nós ladrões, nós ladrões vamos aplicar a você. Você será enforcado. O quê? Subindo! Não, não, por favor, não! Cadeira, Simone! Isso, isso! Está confortável? É só pichar. Tudo bem, quando eu mandar, Simone vai sair de onde está e você vai sair deste mundo. Agora não. Clopin está esquecendo a lei da boêmia. É, ela tem razão. Qual é a lei da boêmia? A lei da boêmia. Qual é a lei da boêmia? Está bem. A lei da boêmia diz que um rei não pode enforcar um homem sem perguntar se há alguma cigana que o queira. Ou você casa com uma ladra, sim, ou com a corda. E sem piadas sobre se enforcar. Bom, mulheres, há alguma prostituta entre vocês, da bruxa velha à sozinha, que queira este rato falador? Por favor, alguém. Um homem inútil. Não vale o dinheiro. Quem vai querer? Por favor, socorro. Eu serei um bom marido. Ai, por favor. Acabe com ele. Não. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Eu fico com ele. Esmeralda. Estragou a nossa festa, Esmeralda. Eu disse que me caso com o seu homem. Podem baixá-lo. Que é isso? A sua salvadora. Irmão, ela é sua esposa. Irmã, ele é seu marido. Eu sou Esmeralda. Gringoire. Pierre Gringoire. Olha só pra ele. O que foi? Que aberração. Ah, eu sei que aberração. Aberração, aberração horrível. Ele não escuta, aberração. Ele é surdo. Está surdo mudo. Aberração, está com fome. Vamos, fala. Eu nunca vi nada igual. Coisa mais horrível. Por quê? Eu também nunca vi nada igual. Eu te amo, Esmeralda. Ama minha comida. Ah, é sério. A Jali me ama. Ela está comigo desde que nasceu. Acho que ela sabe o que eu penso. Eu queria saber o que pensa. Eu penso que está gostando dessa vida cigana.
Eu não posso reclamar. Não. Eu estou pronto para viver com você como marido e mulher. Ou irmão ou irmã, se preferir. Eu sou filósofo bastante para manter tudo no equilíbrio apropriado. E que o quê? Ah, no balanço apropriado. Ah, é malabarista? Não, desculpe. Eu não sou, não. Então tem que aprender. Eu ensino. Mas eu não quero. Olha, se você vai ser meu marido, tem que aprender uma profissão. Eu tenho profissão. Eu sou orador. Vai ser malabarista. Olha, é muito fácil. Eu nunca vou conseguir fazer isso. Consegue sim. Vem aqui, tenta. Duas bolas nesta mão, uma bola nesta mão. Você só tem que jogar e pegar. Jogar e pegar. E deixa os cotovelos perto do corpo. Assim. Ah, não. Não adianta. Eu não sou malabarista. Eu não quero ser malabarista. Por que fez isso? Porque eu quis. Continue treinando. Prisioneiro de Notre Dame. Dom Frollo é seu guardião. Saibam todos que Quasimodo, o sineiro de Notre Dame, vai receber 50 chicotadas com chicote de 9 tiras por seu ataque a uma mulher. Temos que impedi-los, ele estava me ajudando. É, mas jamais ouviram. O poeta está certo, não podemos nos envolver. Dois, oito, nove, dez, onze. Eminência, não pode impedir isso? Sim. 13, 14. Eu posso. 15. Quasimodo e traião. 18, 19, 20. 21. Eu não aguento isso. 22, 23, 24. Alteza! Alteza! Meu senhor! 26, o que é? 27. Aqui embaixo, senhor! É a dançarina. 22, um apelo, majestade. Tragam-na aqui. 31. O que você fez, criança? Eu não. Eu apelo pelo Corcunda. Eu sou uma mulher que supostamente foi agredida e não é verdade. Este homem está sendo chicoteado por agredir uma cigana? Foi a decisão do tribunal, meu senhor. Mas ele é inocente. Uma cigana. Temos que proteger nossos cidadãos. Isso serve como lição para os que agrediriam uma mulher de verdade. Ah, muito bem. Mas, Alteza! Alteza! O Corcunda é inocente! 47! 48!
49, 50. O prisioneiro ficará durante uma hora inteira em exposição pública. Basta! Já passou uma hora! Oh.
Ela me deu água. Ela me deu água. Majestade. Eminência. Ministro. Quanto tempo já se passou da minha coroação? 10 anos? Você tem se escondido todo esse tempo. Senti falta de sua presença na corte. É aqui onde eu me sinto mais feliz, Majestade. Dentro destas paredes. Tudo o que preciso está aqui. Mas não deveria ser tão incomum vê-lo dentro destas paredes? É. Eu andei muito ocupado com os assuntos deste mundo, na certeza de que você estava cuidando dos assuntos do outro. Bom, Claude, vamos ver por que o meu alto ministro fica pedindo-me para vir aqui. Parece muita coisa. O inventor alemão Gutenberg chamou-a de prensa, Majestade. Os alemães. Só os alemães poderiam ter inventado tal aparelho danado. Danado é somente uma máquina. Feita no inferno. Por favor, monsenhor. Esta máquina pode derrubar um reino. Seu reino. Agora, Claude, não exagere. O que é isto? É a primeira página do livro que estavam imprimindo quando aprendemos esta monstruosidade. Liberdade. Um chamado à liberdade. Quem escreveu? Isso importa. Com a prensa, qualquer um pode se tornar um autor. A opinião de qualquer um pode ser tão importante quanto a de qualquer outro. Esse é o perigo para o meu rei. Diga o que realmente pretende. O problema não são os conflitos políticos. Assim, a supressão do conhecimento. Errado. Errado, senhor. Está errado. Gosto do conhecimento. É o meu catecismo. Ciência. História, drama. O conhecimento é o real propósito da igreja. Venho. Em nossa biblioteca. Temos livros que sobreviveram à queima das bibliotecas de Alexandria. Livros que contêm conhecimento e não têm outro registro. Livros, Majestade, escritos pelo homem, pela mão do homem, não por uma máquina. A prensa pode distribuir esse conhecimento para as massas mais facilmente. Fácil. Fácil. Majestade, fácil é uma armadilha. Quando o conhecimento conseguido torna-se fácil, quando um homem não mais tem que trabalhar um ano sobre um único tomo, quando o povo não mais buscar conhecimento na biblioteca de nossa catedral, quando ele estiver entre as capas de couro das estantes de cada casa, então não terá valor. Então todos terão livros. Mas esses livros serão inúteis. Um apelo apaixonado, velho amigo. Mas se as catedrais são a caligrafia do passado, essa prensa é a do nosso tempo. E eu não farei nada para impedir o seu crescimento. Quer dizer, e não cumprirá a promessa solene de seu pai a mim de apoiar a igreja no banimento dos livros impressos. Majestade,
Se não pararmos a prensa, então nada será de valor. Eu não sou tão tolo. Eu levarei este país ao século XVI. E eu protegerei a França. Dos livros impressos, como protegi a França das bruxas, feiticeiras e ciganas no passado. Não há bruxas e feiticeiras na França. Exato. Majestade. Não, senhor. Correr Paris inteira. Para. Você tem que aprender a andar como uma dama. Muito bem. Isso mesmo. Nossa Senhora dessa terra, eu peço o seu perdão. Um inocente foi torturado por minha causa. Eu posso lhe dar a absolvição. Esmeralda. Quem é? Um admirador. Uma pessoa que a viu dançar. Ontem eu ouvi o som da música. A minha janela dá para a praça. E lá eu vi uma criatura dançar. Uma criatura tão perfeita que o próprio Deus a teria preferido à Virgem. Teria desejado ter nascido dela. E essa criatura era você, meu anjo. O que você quer de mim? As linhas do seu corpo acompanhando a música despertaram sentimentos há muito adormecidos em mim. Sentimentos que eu acreditei ver purgado do meu corpo. Sentimentos de amor. Amor físico. Desejos indignos. Eu não consegui trabalhar. Foi quando ocorreu-me que você era um anjo. É, um anjo. Mas não um anjo de luz. Um anjo sombrio. Mandado pelo inferno para destruir-me. Para destruir-me quando estou sendo mais diretamente desafiado. Tentei tirá-la da minha mente. Eu tentei fazer a vontade de Deus. Mas a sua imagem está gravada no interior de minhas pálpebras. Como se eu tivesse olhado muito tempo para o sol. Foi quando eu resolvi que devo tê-la. Ou devo livrar-me de você. Morte.
Lendo? Dom Frollo? Desculpe a hora. Mas eu precisava terminar nossa discussão. Meus criados não o anunciaram. Não vi ninguém quando entrei. O que está lendo? Não vou esconder do senhor. Marcílio Fittino. Ah, sim. Humanismo italiano. É claro que o senhor percebe que está violando a lei. A sua lei, monsenhor, que vou empenhar-me para subverter. O reinado de Luís XII será o reinado da mudança. O mundo que procura proteger será deixado para trás. O mundo que está procurando fazer, o senhor jamais verá. Quer apostar isso? O rei está comprometido com a mudança. Talvez o senhor não entenda isso. Talvez seja o senhor que não entende. Esse rei pode mudar o que quiser. Eu quis dizer que o senhor não viverá para ver. Monsenhor? Boa noite, Boucher. Deus o abençoe. Enfim, você chegou. Eu estava à sua procura. Eu tenho que me esconder. O que foi? Há guardas por toda parte. Aquele homem, o animal na mão dele. Devagar. É a guarda do rei. Estão cercando as nossas mulheres. Estão destruindo tudo, até o que não roubamos. Por quê? É a mim que eles querem. Vamos, venham rápido, rápido. Vem, rápido. Nós vamos voltar para distrair-nos. Vamos. Vejam, lá está ela! Não! Não! Eu não fiz nada! Eu não fiz nada! Me larga! Calma, calma. Não há razão para isto ser desagradável. Por favor. Não! O ministro Boucher foi morto com esta adaga. E ela pertence a você. Não adianta negar isso. Muitos a viram com você em praça pública. Mas, senhor, eu sou inocente. Sou sim. Eu sinto muito. Devo cumprir o dever de meu ofício. A bota. Não! Ah, senhor, por favor, eu não fiz isso. Eu juro, eu não fiz, por favor. Não, meu Deus. Eu adoro vê-la dançar. É uma pena. Comece. Não! Então confesse. Nega a acusação? Nego. Aperte mais. Não! Nega a acusação? Nego! Aperte mais. Não! Por favor, não! Por favor! Aperte mais. Não! Não! Por favor! Quem está aí? Um amigo. Linguar, é você? Eles disseram que eu matei um homem, mas eu não matei. Machucaram você. Eu vou conseguir subir os degraus da forca. Quem é? Você está com medo. Estou. Mas eu mereço isso. Não tema. Você é inocente. Não tem culpa. Linguar, é você. Adeus. Espera. Não, não vá. Não vá ainda. Vou soltar você. Bruxa. Solte. O que foi? Uma visita. Eu quero ver a minha mulher. Linguar. O que fizeram a você, meu amor? Amanhã eu vou ao próprio Luiz. Eu te amo.
Não perca a esperança, meu amor. Eu te amo. Eu falarei com o rei, eu prometo. Quem estava na janela? Corpus Domini Nostri Jesus Christi. Corpus Domini Nostri Jesus Christi. Corpus Domini Nostri Jesus Christi. O corpo de Cristo. Corpus Domini Nostri Jesus Christi. Inocente do crime. Pode levá-la. Não! Que esta mulher, conhecida como La Esmeralda, uma cigana das ruas do mundo, será pendurada pelo pescoço até morrer por tirar a vida de Monsenhor Julien Gaucher. Depois disso, seu corpo continuará no cadafalso para 2 dias de exposição pública. Minha criança. Você? Confessa seus pecados aos olhos de Deus, para que Ele possa guiar a sua alma ao céu. Entregue-se a mim, Esmeralda. A igreja. Nós podemos dar-lhe santuário. Como o seu? É. Nunca! Ela recusou a absolvição! E Deus, tenha piedade de sua alma. Tambores! Esmeralda! Esmeralda!
todo! Vem, rápido! Quero a bruxa cigana e o corcunda. Santuário! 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 Cuidado! Peguem isso! Vamos derrubar a porta! Chumbo! Chumbo derretido! Chumbo derretido! Santuário! Derrubem aquela porta agora! Esta é a casa de Deus. Thank you.
Come. É, come. Eu vou embora. Pra você não ver meu rosto horrível. Enquanto come. Espere. Por favor, espere. Espere. Obrigada. Você me chamou. Você se queimou. Deixa eu cuidar disso. Obrigado. Você entende o que eu digo? Entendo. Eu pensei que fosse surdo. Eu sou. Você acha que é a gota d'água, não é? É. Ser assim e surdo é horrível. Horrível mesmo. Não é. É. Eu sou surdo, sabe? Mas eu vou saber o que você quer pelo movimento dos seus lábios, pelos seus olhos. Me diga, por que foi que você me salvou? Você perguntou por que eu a salvei, é? Eu sei. Você esqueceu de um pobre diabo daquele... Pelourinho odioso. Um gole d'água. E um pouco de compaixão. Eu pagaria por menos do que isso. Com minha vida. Esqueceu aquele pobre diabo. Mas ele lembrou. Olha. Oh, olha as pessoas lá embaixo. Teriam matado você e ainda matarão se você sair da igreja. Não adianta. O rei vai forçar essas pessoas a me entregar. Isso mataria a mim. Olha, olha, olha. Alto. Nós temos torres muito altas. Qualquer homem que caísse morreria antes de chegar ao chão. Quando quiser que eu caia, não tem que dizer uma palavra. Olhar basta. Você não entende. Jamais quis que lhe fizessem mal. Obrigado. Obrigado. Você está salva aqui. Olha! Olha! Lá em cima! Olha! Amigos! Amigos aqui! Vem! Vem! Homero, Euclides, Dante! Grande Maria, ela é a mãe de todos. Ela me deixou surdo. Eu escuto meus amigos. Quer que eu toque pra você? Pare! Ah!
O que achou? É lindo. Obrigado. Por quê? Por que a chamam de... da Esmeralda? É o meu nome. E o que é essa palavra? Esmeralda. O que quer dizer Quasimodo? Meio formado. Não. É uma piada minha. Foi o dia que o padre Frollo me acolheu há mais de 20 anos. Quasimodo é o primeiro domingo depois da Páscoa, domingo inferior. Seus pais são vivos? Não. Senti falta deles? Eu não os conheci. Mas sinto falta da minha cabra. Meus pais são como um sonho antigo. Os meus pais eu não conheci. Não sendo cego, mas apenas mudo. De amor. Eles abandonaram-me para morrer nos degraus desta igreja. Dom Frollo era o reverendo na época, e não arcediago. Ele tirou-me da vista dos homens. Por isso sou grato. Os livros da biblioteca lá embaixo viraram as minhas únicas companhias. Eu li cada um deles. Graças a eles, hoje eu tenho muitos amigos. De Cícero aos padres celestinos. Eles ensinaram-me escolástica, poética, rítmica e até hermetismo. Isto é a sabedoria das sabedorias. Eu estou escrevendo um livro. Ele terá mais de 600 páginas quando eu acabar. Eu nunca vi um livro na minha vida. O que diz aqui? Eu não sei ler. É latim. Vidas de Plutarco. Era você na janela da minha cela. Eu nunca vi a minha figura como vejo agora. Quando comparo-me a você, eu lamento muito pelo pobre e infeliz monstro que eu sou. Com você, um raio de sol, uma gota de orvalho, o canto de um passarinho. Enquanto eu sou uma coisa medonha, desagradável. Mas oprimido. Eu não sou uma fera.
Eu não sou um animal. Eu sou tão são quanto o homem da lua. Vem, venha. Descanse, descanse. Tudo vai estar bem. Se não sair daqui, eles não vão pegá-la. Ninguém pode entrar aqui. Eu não vou deixar. Se tiver medo, puxe a corda. Eu escuto o sino. Pegamos ele! Ele estava andando furtivamente. Tudo bem, vão. Ele ajudou a Esmeralda. Você é o orador? Não, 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 não. É ele. Não. Eu sou o orador. Como ele está? Está bem. Pergunta por você. O que é isso? Poder para o povo de Paris. Fábio, por favor. Parisienses, dia após dia, pessoas inocentes desaparecem. Algumas morrem na forca, outras são enterradas vivas em masmorras. É. Você escreveu isso? Eu. Olha, você quer alguma coisa de nós? Eu quero. A cabra. Ela. Obrigado. Obrigado. Vamos. Vamos. Confiança. Andando, depressa. Esperança. Vamos. Esses panfletos estão sendo distribuídos por ladrões, artesãos e alunos por toda a Paris. Isto é o produto de uma prensa, senhor. Você deve ter deixado passar uma. Eu não sou perfeito. Olhe pela janela. Paris está se rasgando ao meio. Pessoas comuns estão pedindo-me para perdoar a cigana. Os meus caros nobres exigem justiça. Eles pedem que eu suspenda o santuário. Isso seria um terrível precedente. Ela matou o meu alto ministro. Majestade, o Gaucher e eu não pensávamos igual. Mas acredite nisso. Eu não quero nada além de ver essa mulher punida. Eu vou continuar a banir os livros impressos. E as prensas necessárias para criá-los. Deus o abençoe. Eu sabia que faria isso. Acharei as pessoas responsáveis por esses panfletos e cuidarei delas. Claude, diga-me o que devo fazer com essa tal cigana. Prepare-se para administrar justiça a ela pela manhã. Mas a lei do santuário? Diz que o senhor não pode tirá-la da igreja. Quase!
Quasimodo! Esmeralda! Esmeralda! Jesse! Esmeralda! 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 Ah! Esmeralda! Entre, Quasimodo. Padre, onde está a cigana? Onde ela está? Você usou a prensa. Eu precisei. Você violou a lei. Eu preciso. Ela é inocente. Onde ela está? Você violou a minha lei mais sagrada. Onde está a Esmeralda? A caminho da forca. O senhor entregou ao rei. Por quê? Por justiça. Não é culpada. Ela é o mal. Não. Quasimodo, ela causou a morte do ministro. Ela fez-me fazer isso. A loucura em meu corpo. Ela criou. Ela fez de mim um assassino. E por isso, ela deve morrer. Ela deve morrer por seu crime. O senhor não tem piedade. Piedade? Piedade? Ah, Quasimodo. Piedade de mim. Ser um homem de Deus. E amar uma mulher. E amá-la mais do que a Deus. Amá-la com toda a fúria de minha alma. E sentir que eu daria o meu sangue. Minha reputação. Minha salvação. Minha imortalidade. Eternidade. Pelo menor de seus sorrisos. E saber que eu só posso oferecer-lhe uma imunda batina de sacerdote. Senti-la noite e dia em seus sonhos. E vê-la apaixonar-se por outro. Ver aquele corpo cujos contornos o incendeiam. E aqueles seios com toda a maciez. Carne que lateja e ruboriza sob os beijos de outro.
Você sabe a tortura que é suportar longas noites num coração que está explodindo? Porque acho que não sei dessas coisas. Sua busca por luz tornou-o cego. Ela destruiu meu trabalho. Os meus votos. Ela ficou entre Deus e eu. Ela provou. Eu levei uma vida de desperdício. E que não fui digno do trabalho. Do trabalho de Deus. Piedade de mim, Quasimodo. É digno de pena. Mas não tenho pena do senhor. O senhor não é Santo Agostinho. Seu tormento pode ser guardado consigo e pode terminar por escolha. Venha. Vamos contar essa história no tribunal. Não! Eu vou me livrar dela. Eu vou! Eu vou! Eu vou! Ela também o amaldiçoou. Ela fez de nós assassinos. Tolo. Você acha que ela poderia amá-lo? Pai. Eu não sou seu pai. O seu pai foi mais esperto do que eu. Ele o abandonou. Deixou-o para morrer. Eu é que dei-lhe vida. Você é um monstro. Eu não sou um monstro. Saibam todos que esta mulher... O que é isso? Os pedintes vão atacar o palácio. Centenas estão revoltando-se. O povo está mesmo se revoltando por esse veredito. Veja. Ordeno a você, Luís XII, que desista da cigana. Os cidadãos de Paris vieram salvá-la dos nobres que querem enforcá-la. Afinal, o que é isso? Quem é você? Eu sou Clopin, rei de Paris! Senhor! Senhor, meu senhor! E quem é você? Senhor, a cigana é inocente. Se ela é inocente,
Então quem é o assassino? Paris! Diga! Nunca! Nunca! Diga o que fez. Ela morrerá comigo. Vai morrer sem absolvição. Por favor, diz a verdade. Pai, por favor, pai, diga. Fui eu que matei. É, foi ele, assassino. O primeiro pai. Povo de Paris, permita que a cigana se aproxime de mim. Acredito em você, criança. Está perdoada. Parisienses, ela está livre! Vencemos! Vencemos! Agora, vai me perdoar. Me livrar dela. É muito
é aqui. Eu não fui feito de pedra como elas. Maria. Seus amigos vão cantar.